Vai valer a pena. Vai valer a pena cada lágrima, cada oração. Eu sei, vai doer, machuca, machuca muito. Mas quando tudo isso passar, vai valer a pena. Não esqueça, agradecer sempre, porque ele está aí do seu lado. Bom dia! Bom dia, bom dia, maravicello! Ai, meu Deus! Aquele dia que a gente não quer sair da cama, mas tem que sair porque o dever nos chama. Precisava dormir um pouquinho. Levantei, fiz umas coisinhas particulares aqui minhas. E agora, prontinha já para produção de hoje. Trocar, fazer make, que a equipe tá me esperando. Desejo um ótimo dia para vocês. Reflitam sobre isso que eu disse, tá bom? Ótima terça-feira. Beijo! E aí, caiu no dia da mentira, ontem. Gente do céu, dia primeiro a gente cai em cada uma. Esse ano, graças a Deus, não caí em nenhuma mentira. Ai, ninguém fez nenhum trote comigo, mas fizeram aí com vocês? Me contem depois no direct, viu? E eu estou aqui muito plena, muito menininha. Um dia comum, né? Maravilhosa, com esse profissional maravicello que já veio me atender, fazer uma pele. Eu quero uma coisa bem básica, entendeu? Tipo, Decente. acordei agora. Olha só, eu vou começar aqui, ó, no início da sobrancelha. Vou levar até a pontinha, ó, virando aqui, ó. Acho que é blogueira. Ai, eu sou muito linda. Desde quando a minha mãe falou isso pra mim, eu tô tentando. Dia de Rio de Janeiro, com essa vista incrível, pôr do sol maravilhoso. E olha só, eu tô levando uma novidade do Rio para São Paulo, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Vocês gostam de assistir filme? Netflix, ficar em casa. Se aquela pipoca, meu amor, acabou. Quer pipoca boa? Palomita! Gente, eu tô amando essa pipoca, sério, eu não paro de comer. E quem quiser aí em São Paulo, olha ali, ó, a Anne ali, ó. Devolve a pipoca! Tá comendo, todo mundo comendo, filho. A gente amou. E se você quiser comer, ó, tem todas as lojas americanas aí em São Paulo. Essa daqui é minha, tá? Só pra deixar garantido, ó. São Paulo, chegamos. Só encosta, bebê, que mais tarde tem. Meus amores, eu tô aqui passando nesse Instagram aqui pra dizer que hackearam minha outra conta do Instagram. Eu acordei agora, meu Instagram simplesmente sumiu, mas eu tô tentando resolver. Tava ganhando dinheiro com isso, gente. Sempre que uma pessoa tem coragem de fazer isso, eu não faço mal pra ninguém, pra ninguém. E mal, gente, eu tenho várias coisas no meu Instagram, não é uma coisa que eu só brincava, entendeu? Eu tenho lojas que eu divulgo, eu tenho parcerias. Eu recebi agora, o meu Instagram realmente foi hackeado, entendeu? Eu já mandei e-mail pro Facebook, pro Instagram. Não foi excluído, pelo Instagram, por violar, não foi nada. Realmente, uma pessoa hackeou meu Instagram. Gente, eu não entendo por que a pessoa faz uma coisa dessa. Eu não faço mal pra ninguém. Vocês estão vendo aqui, não denuncie meu outro Instagram que tá hackeado, nem deixe de seguir. Porque se vocês denunciarem, bloquearem, deixarem de seguir, pode sumir de vez mesmo. Eu tô tentando recuperar. Então não denuncie, porque se denunciar, vai e some de vez, tá bom?
Amores, boa noite. Já tô mais um pouco mais calmo. Tô aqui tentando resolver, entendeu? É, a conta não foi hackeada. Tipo, o menino que trabalha com hack falou que não tem hack lá na conta, que dá pra eles verem. A conta não foi excluída por, tipo, pelo próprio Facebook. O que ele falou que pode ter acontecido, eu posso ter deixado no e-mail do coisa salvo no celular de alguém, ou entrado, ou alguém sabia a senha do meu e-mail. Mudou todas as minhas senhas, mudou a senha do meu Instagram, entendeu? E desativou meu Instagram, que ele falou que parece que não tá nem excluído. A pessoa, tipo, desativou pra fazer maldade, tipo, tirou o Instagram de mim. Ou excluiu o Instagram, alguma das coisas, tipo assim. Aqui tentando me ajudar, o César. Até o César tá lidando, não sei o que pode fazer. Geni. A Geni já chorou mais que eu, bichinho. Confia em Deus, tem paciência, não tenta se revoltar. Confia que o Senhor vai resolver em nome de Jesus. É, coloquei na mão de Deus. Tem paciência, não murmura, né? Deus fala que a gente não tem que murmurar. Entrega na mão dele, confia no Senhor, descansa. Que hoje tu tá chorando, mas o Senhor vai cessar esse choro, né? E no raiar do dia, né, o Senhor vem com a bênção. Então confia em Deus. Aplica o sangue de Jesus sobre esse problema, porque o sangue de Jesus tem poder, e não murmura. Tia, tá com as contas pagas, olha só, tomando a cerveja em plena terça-feira, ela se acha, gente. E é terça-feira, o que tem a ver? Terça-feira, eu devo nada pra terça-feira, fi? Eu já fiz minhas coisas, minha filha. Eu quero um pouco. Vai pegar uma pra você, você não é aleijado, tem mão. Meu Deus. Cheguei a 20 mil seguidores. Cheguei a 20 mil seguidores, Geni. Tem que cheguei a 20 mil. 20 mil pessoas. 20 mil reais? 20 mil corações batendo. 20 mil. Pessoas aqui, ai, 20 bebendo, mil. Mano. Tá comemorando meus 20 mil seguidores, gente. Tá comemorando os 20 mil seguidores, porque ninguém me segue. Pensando, se eu posto uma foto em comemoração aos 20 mil seguidores, eu só posto um vídeo dançando. Eu gosto de dançar, né? E eu posso postar. Posso fazer o que eu quiser aqui. É isso. O que vocês acham? Vou colocar uma enquete. Tô recebendo várias mensagens das pessoas falando que a criança sumiu. O Instagram dela foi hackeado mesmo. Ela tá até aqui em casa. E eu vou deixar marcado aqui o Instagram dela, o outro que ela tá usando por enquanto, que ela tá dando, deu uma nota de esclarecimento sobre o que aconteceu com o Instagram dela. Então vocês vão lá e vejam tudo que tá acontecendo. Ela está aqui em casa, tá muito triste com o ocorrido. Mas se Deus quiser, logo vai recuperar tudo. Tudo vai estar certo de novo. Vai voltar com 200 mil seguidores. E é isso, gente. Vamos ter mais empatia. As pessoas tenham mais empatia uma com a outra. Tipo, é o instrumento de trabalho dele. Ele depende disso pra estar vivendo aqui em São Paulo. Pra estar vivendo. Alimentação. E tem pessoas que não respeitam o espaço da outra.
pedir um favor pra vocês. Não denunciem a outra conta lá. Nem deixe de seguir, nem bloqueie, porque eu tô tentando resolver. Se vocês denunciarem a conta, realmente pode sumir de vez mesmo, porque foi só hackeado. Então, não denunciem, não bloqueie, não deixe de seguir, que eu vou resolver. Se Deus quiser, eu vou resolver aquilo ali e vou conseguir voltar com a minha conta. Então, não denuncie de jeito nenhum, nem bloqueie, e nem deixe de seguir ou algo do tipo. Eu fiz a enquete lá e as pessoas notaram que era vídeo. Eu peguei, fiz um vídeo dançando e postei, soltei. Vão lá comentar. É, eu coloquei lá uma perguntinha pra vocês. Vocês respondem lá a perguntinha que eu coloquei pra vocês, tá bom? Obrigado, obrigado a todos vocês que me acompanham. Da próxima vez. Alguém aí dispõe a Nibiliza pra me ensinar a dançar funk, por favor? Eu sei dançar, eu te ensino, tá? A vovó Geni quer dançar funk. Bora, gente, bora vacinar. Vocês me respondam lá, quem dançou melhor, se foi eu ou foi a Geni? Com certeza foi eu, lógico, né? Que foi eu, né? Foi eu que dancei melhor, né? Eu lacro, nunca, eu não sei dançar eu dou nada. Nome. Vou arrumar alguém especial que sabe dançar funk e vou aprender e vou lacrar. Amiga, vai ficar tudo bem, tá? Fica triste, não. Deus te ouça, né, mãe? Vai dar tudo certo. Quero tomar um dramento, minha coração. Deus é justo, né? Quando meu Insta voltar. Vai dar tudo certo. Eu tinha tanto medo disso, sabia? Ah? Eu tinha muito medo disso. É, horrível. Sensação muito ruim, imagina. Sim. Abelha. Lha. A última letra é qual? Termina com qual, olha lá. A. Isso. B. Lha. P. T. T. Agora é o T. De tatu. P. Não. Você sente falta do Fernando? Sim, eu tô com muita saudade do meu tio. Isabela, qual o tema que você quer pro seu próximo aniversário? Qual o tema que você quer? A ler. A. Ler. Que. Na. Você gosta de cantar, Isabela? Você gosta de cantar, você Bela? Você já sabe que eu gosto de cantar. Então canta uma música aí. Eu sei que você pode imaginar. Ah, ah. Mora com quem? Ozi, a vovó. Meu tio Ozi, quer dizer, meu tio Fernando. Minha mãe. Vamos seguinte, criancinha, vamos. Ah, tirei o pau no gato. Mas o gato tô, não morreu. Ao contrário, é bem assim. Não atiro o pau no gato tô, porque isso sou, não se faz, não é? Tu achou que nós ia sumir? Achou que nós não ia nem vir? O mundo se acabando, nós somos voando, mandando e tudo por aqui. Volta pra pista, se joga na vida. Ai, que coisa boa. Mundo se acabando, a gente manda nessa porra. Se mexa comigo. Você não me dava bola. Você não me diz mãos atas. O mundo girou e olha como eu tô agora. Tô bem, tô bem. Tô bem, aprendendo, não devo.
passando mal, tô comendo picanha e tô tomando uma cerveja suja. Cerveja limpa já é bom, imagina suja, né? E aí, quem não gosta de uma cervejinha com a carninha? Hein? Gente, eu tô reparando aqui que eu tô com o rosto muito vermelho, ó. É porque eu acho que eu tava com febre de gripe, daí eu falei assim, não vou tomar remédio, eu vou tomar é uma. Que eu vou mandar esse trem ruim embora de mim, porque o negócio comigo aqui é na lata. Eu gosto de alegria, não gosto de tristeza, não. Olha só, gente, como que meu... Foi o Osinhas que me bateu! Olha só, gente, eu tô toda cheia de bolota no rosto, agora que eu tô vendo, fazendo um vídeo aqui. Meus amores, ó, vamos tomar uma, vamos ser felizes, não importa o dia. As contas da gente, quem paga é a gente mesmo, né? Que nada cai do céu. E bola pra frente, agradecer a Deus todos os dias por estar viva, já tá bom. Olha que sol maravilhoso, que dia maravilhoso. Tudo de bom na nossa vida. A dó da Criana. A Criana está aqui na minha casa agora. É, dá dó, porque é o instrumento de trabalho dela, a gente tem que respeitar, né? Não sei quem hackeou, mas há de vir por terra, porque quem, ó, os humilhados serão exaltados. Então, 10 mil cairão à sua esquerda e 1 milhão cairão à sua direita, mas você não será atendido, viu, Acriano? Porque o que é seu vai vir na sua mão e Deus está com você e com nós, entendeu? Estou triste, porque como se fosse minha filha, porque eu também tenho meus filhos. Não gostaria que fizesse isso com ninguém. Então, deixo aqui meu... Minha palavra de carinho, tô emocionada porque eu não gosto dessas coisas, tô triste, entendeu? Tô muito triste pela Criando, porque é o trabalho de... É uma pessoa que a gente, tipo assim, debate aqui direto no meu Instagram, no dela. Tipo assim, é que lá tudo é... Tipo assim, são palavras de... A gente faz aquilo lá, aquelas brigas não são realidade, são tipo assim... Porque nós somos, como que se dizem? Comediantes, entendeu? Eu amo ela, entendeu? Então, não gostei que isso aconteceu com ela, não gostaria, porque isso também já aconteceu com a minha filha, e ela ficou muito triste, entendeu? Não gostaria que acontecesse com ninguém. É um... Como que vou falar? É um instrumento de trabalho dela. Se ela não tiver isso, gente, ela não tem como sobreviver. Então, vamos ajudar a criança nesse momento, ela tá precisando de muito carinho, de muito amor, entendeu? Ela é uma pessoa alegre, é uma pessoa feliz. Então, deixa aqui meu abraço, meu carinho, meu amor, que Deus... Que em breve você vai recuperar seu Instagram, tá, Criana? Que tudo que é seu vai vir na sua mão. E você ainda vai lacrar muito nesse mundo. E as inimigas que se... Quero ver o Kaysar, quero ver o Kaysar. Até a Isabela tá esperando pra ver o Kaysar, né, Bela? Ô, oh, meu Deus, quer ver o Kaysar, Bela? Ele não passa logo, ô, oh, meu Deus. Estamos aqui esperando o Kaysar passar. Parabéns, Kaysar, essa primeira novela de muitos que virão. Você merece. Amamos você e seu trabalho. Já tá com as panas de bunda arrumado, que na semana passada eu deixei registrado que essa semana ele ia sair escorraçado. Sabe por quê, Brasil? Não é porque, né, a gente não gosta dele. É porque simplesmente ele escolheu ir com gente forte. Se ele, você sai. Entendeu? Vem aqui pra fora que o Brasil é grandão. Aqui tem bastante espaço pra nós. Tivesse sabido jogar, pegava o mais fraquinho, quem sabe tinha dado a volta por cima. Mas ele foi chamar logo a Carolzinha, peixinho. Quem vai mergulhar na praia vai ser ele, meu amor. Pega seus panos de bunda e deixa no jeito, que daqui a pouco... Ainda mais, aí precisa se jogar ainda mais, precisa se abrir ainda mais. Se botar na barrinha, aí sim. Então aí precisa, cara, de tudo. Ainda mais, porque aí você vai ficar tudo. Quem quer ser campeão do bebê tem que sujar o calção, entendeu? Tá vendo? Trazer vergonha à minha família, aos meus amigos, medo de sair rejeitado, medo, cara. O Big Brother tem risco, sim. Quando você entra, ainda mais na era da internet, é impossível ser unânime, uma falta ou outra. É. Vai ter que ter uma cotovelada. Ficar só caladinho, se escondendo, não dá nada, não. Ele tá falando que ele ali porque ele está caladinho, tá? Mesmo. É o medo, pode ser medo. Lacrando hoje ele, hein? Medo do que estão pensando, medo de desrespeitar meus colegas, medo de... Thiago Life tá falando bonito, hein? Hoje, tá até parecendo que eu tô vendo o Bial de volta no BBB. Vocês falaram... Público, confia na gente. A gente sabe o que a gente tá fazendo. Esse é o jogo da fé. E o público disse de volta. Tá bom. A gente confia. Mas então confia na gente. Vem mais. Se abre mais. Se joga mais. Fala mais. Queremos saber tudo. Seus medos. Parabéns seus pra Paulinha, que foi que mais falou. Seja líder. Bata no peito. Comande seus colegas. Vai pra cima. Ganha.
A gente então queria mais de você. Muito mais. Ihu! Quem sai hoje? É o Rodrigo. É o Rodrigo. Ihu! Falei que você ia catar seus panos de bunda e ia pegar descendo Goiás. Aqui, pra fora. Já basta. Já ficou demais aí, se escondendo. Rapaz, o Thiago Live mandou tudinho, que elas direto tudinho pro Rodrigo, pra aqueles que ficam tudinho se escondendo. Quer participar do bebê, minha filha, ó? Dá a cara pra bater, suja o calção, caga nele e cheira, porra. Tá achando que vai aí só de enfeite, é que nós vai ficar 3 meses olhando pra cara de vocês? Gastando energia, gastando tempo, sem fazer nada. Nem tira a caraca do nariz, só porque tá sendo, tá filmado. Se eu for pra esse BBB, eu dou o nome. Eu coloco fogo mesmo. Nem que eu saia no primeiro dia, mas que eu deixo minha legenda lá, eu deixo. De falar. Eita, por isso que eu amo essa Paulinha, viu? Boca foi feita pra falar e o jogo foi feito pra jogar. Ela não teve medo. Sabe que a Paulinha, não sei se pelo jogo mesmo, ela tinha que ganhar esse BBB, porque ela sempre deu a cara pra bater, ela nunca se escondeu. E ela, nas provas, ela, a bichinha é porreta, viu? Só não tem tamanho, mas tem qualidade e tem firmeza, tá no pulso. Aquela bichinha é dura, tá? Pisa daí, já demorou, já demorou pra você ir. Vai lá fora, Brasil, bem grande, tá te esperando. Mas ele durou aí dentro do BBB. Enquanto os outros brigavam, ele foi longe. Ele é uma pessoa boa, entendeu? Só que ele não se posiciona no jogo.